galera, aqui é o Vovplayer. Reis com todos. Bruninho Nitz aqui. Fala, galera, beleza? Aqui fala o Carlinho. Fala, galera, beleza? Tio Valen. Fala, galera, beleza? Eu sou o Luiz. Salve, salve, galera, aqui é o House. E sejam todos bem-vindos a mais uma série, que é o Minecraft Overpowered. Salve, salve, galera, aqui é o House e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Minecraft Overpower. É, hoje eu tô de Zoro, o melhor anime de todos os tempos, será? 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 Ele tem toda a razão. Mas é isso, galera, a gente tá aqui no Overpower mais um dia, mais uma vez, a gente vai fazer hoje o princípio, o início da nossa nova base, certo? Então é isso aí, galera, bora jogar? Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer antes de qualquer coisa, a gente tá precisando muito de Pérola do Fim. Depois de tentar e minerar pra tudo que é lado, não consegui achar o maldito Ender Dust, galera. Mas o pessoal do chat falou, mano, que é o seguinte. A gente pode fazer esse scanner, Chunk Analyzer, mano. Cadê? A gente pode fazer um item desse pra gente procurar e ver se a gente consegue achar, cara. Vamos ver se a gente consegue fazer ele aqui. E aí, se a gente achar, fica mais fácil, né? Vamos na nossa mina, vamos ver o que que ele acha lá, cara. Vamos descer até lá embaixo e vamos apontar pra um lado lá e vamos ver o que que ele acha. Aqui, porque é aqui que a gente vai minerar, né? Não adianta achar isso em outro lugar. Ó, tem minério de ferro aqui, mano. Vamos ver. Caraca, ele já fez o scan lá, mano. Eita, lasqueira. Tem três, é verdade! Tem três Ender Ore aqui, achou, ó. Três Ender Ore. Será que acha no aroma também? A gente podia procurar no aroma, velho. O aroma era bom pra quebrar. Não. Caraca, mano, o que foi isso? Caraca, o que tá acontecendo aqui, meu filho? Que é isso? Caraca, maluco, que diabo foi isso, mano? Tá pega, que susto, velho. Ilumina aí. Tá maluco, velho? Que foi isso, mano? Uma hora depois. Bom, galera, eu tive uma ideia que eu não sei se vai dar certo. A gente vai fazer nossa base aqui nessa ilha, tá ligado? A gente vai fazer um buraco enorme aqui nessa ilha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou escanear essa ilha pra ver se ela tem que estar numa ilha mais ou menos na reta da onde a gente tá da nossa base. Vamos aqui pro canto pra... Ó, Ender Ore. Achamos quatro aqui. Maravilha, maravilha. Então, a gente já sabe que tem aqui, certo? Os ore que a gente quer pra conseguir as Ender Pearl. Vamos dar mais uma escaneadinha aqui, ó. É aqui mesmo que a gente vai fazer, galera. A gente vai fazer um buraco mais ou menos de 4 chunks. A gente vai cavucar aqui. Eu podia fazer o buraco aqui no meio desse lugar aqui, né, cara? Eu acho que aqui... Acho que no meio dessa água aqui... Deixa eu ver. Vai entrar água dentro, mas só que vai ficar da hora porque vai camuflar, mano. É, vou fazer aqui, vou base. Certo? Que vai ser a futura base nossa. Aí a gente vem, quando a gente fizer o caminho pra lá, daqui pra lá, a gente faz uma curva. Vamos ver se aqui tem o minério que a gente quer. Vamos fazer o seguinte. Aquela vaca roxa ali, o que ela é? Insanium? O que é Insanium? Insanium. Ai, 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 ai. Nossa! Insanium. O que é Insanium, velho? Meu Deus, mano, eu não vou usar essa vaca, mano. Mas eu vou pegar. Eu vou pegar, mas eu não vou usar. Eu vou guardar ela só pra gente, quando a gente chegar no nível do insano, a gente ter uma vaquinha pra gente multiplicar. Tá ligado? Mas eu vou tentar chegar até nesse nível. A gente vai indo até chegar nesse. Bom, galera, vamos lá. A gente vai fazer o builder. Vamos fazer um shape pra ele, pra gente poder fazer o nosso buraco gigante, certo? E também vamos fazer um flux point pra poder levar a energia daqui pra esse builder, tá ligado? Que a nossa energia tá sendo feita ali, ó. Tá, vamos lá, galera. Primeira coisa que a gente vai fazer é o builder, mano. E com o builder, a gente vai fazer nossa base e lá a gente vai achar outros, né? Ai, meu Deus do céu. Olha ele aí. Olha ela aí. Olha, fala dela agora. Olha que máquina linda. Você já conhece essa máquina, né? O builder, a máquina muito boa. Só que eu quero fazer uma outra coisa, cara. Agora o que a gente precisa fazer, galera, é pegar um pouco de redstone e descer lá na Bedrock pra gente conseguir fazer os materiais pra conseguir flux, cara. Meu Deus. Pronto, aqui tem a Bedrock, certo? A gente vai colocar isso aqui. Agora sim. Não faz de uma vez? Ah, tem que clicar, ô, tem que clicar, né, ô? Cabeção.
finalmente eu consegui um pouco de pérola do fim, tá ligado? Eu fui lá, a gente procurou aí, cavucou em alguns lugares, e também eu fui lá no nosso querido Deletinho e ele tem uma vaca de, né, de Enderpearl. Aí eu peguei um pouquinho com ele lá, certo? Primeira coisa que a gente vai fazer aqui, cara, é a nossa Waystone pra gente poder viajar pros lugares e não ficar sofrendo, tá ligado? A gente faz aqui primeiro uma Warpstone, certo? Warpstone eu queria fazer duas, mas não tem como fazer por enquanto. É, vou deixar ela aqui mesmo, porque aqui é um lugar que eu acho que eu não vou mexer, tá ligado? É bem pertinho de onde a gente mora, tá tranquilo. É, Lavor House, pronto. E aqui a gente já tem todos os... E agora a gente tem todo mundo aqui, ó, que maravilha. Agora sim, fi, agora a gente consegue ir pro lugar que a gente quiser. Agora, vamos focar no seguinte, a gente precisa de Blaze Rod, cara. Certo? E eu não quero ir lá pro Nether, mano. Netherrack, certo? Outra coisa que a gente precisa também é de matéria orgânica, cara. Eu acho que o It pode ser, talvez. E corante branco, galera. Tudo que a gente tem que fazer agora, ó, fazer o corantezinho aqui, certo? A gente consegue um pouco de light gray aqui, ó. Fiz 11. Fazer mais aqui, ó, fazer bastante. Tá? Deixar esse cara aqui nesse baú, que esse baú aqui é o baú das coisas, né? Esse tipo de coisa. E aí a gente vai vir aqui, ó, e vai detonar, tirar tudo isso daqui. E que vai conseguir sair o que a gente quer. Que o que a gente quer é o Germanium, tá? É o Germanium que a gente quer. Quantos Germanium que a gente precisa? Exatamente 8, galera. A gente precisa de 8 Germanium, certo? Agora, além disso, a gente precisa também de um cara que a gente vai conseguir com semente. Que a gente vai conseguir com celulose, que seria o carbono, galera. Certo? Que a gente precisa de 8 também. E o último item é o dos corante branco. Dos corante cinza, na real. Que é esse magnésio sulfate aqui, ó. A gente taca ele pra passar, pra processar de novo. E ele vai dar esse magnésio pra gente. Na verdade, eu falei errado. Na verdade, eu falei magnésio, mas não é magnésio, não. É sulfuro que a gente quer. Foi, Jubilu. Trabalhando aqui, mano. E conseguimos a Blaze Palm. Olha aí que maravilha. E finalmente a gente vai ter um Flux Point e um Flux Plug, tá ligado? Como é que esses caras funcionam? Esses caras aqui, energia Wi-Fi. Esse aqui extrai, esse aqui insere, beleza? Então a gente vai pôr esse cara aqui, plugado aqui, tá. Vamos fazer uma rede nova, certo? Vamos colocar a senha 6789 e vamos criar, pronto. Agora aqui é só selecionar, já tá na House Network. Já tá funcionando já, que ele vai puxar energia daqui desse cara. E agora a gente vai fazer também um shape card. Bom, galera, como a gente não quer construir, a gente quer fazer um buraco, a gente tem que fazer então um módulo de quarry, tá ligado? A gente não vai minerar por enquanto com esse builder, a gente só quer fazer aquele buraco gigante que ele faz, beleza? Bom, vamos lá, galera, vamos lá na nossa base lá, vamos ver se a gente consegue tacar esse cara aqui pra funcionar, certo? Bom, e aqui estamos, galera. Vamos montar aqui o nosso... Ó, a base nova é ali, é no meio dessa água aí, cara. A gente vai fazer ela... Eu quero que ela fique embaixo da água, que ninguém veja, que a gente vai fazer um beacon lá e vai ficar só o raio. E depois, mais pra frente, a gente vai fazer aqui no alto uma construção que vai ter aquela bateria do Draconic. Mas isso vai ficar só pra frente, só mais pra frente, tá ligado? Eu quero que ela fique bem aqui no meio dessa ilha. Então vamos colocar aqui nosso builder. Vamos ver se a gente consegue setar aqui o lugar, velho. Deixa eu ver. Box, só que não é só, não é sólido, só que não é quadrado, não. Eu quero sphere. Dimensão. Nossa, mas ele tá pegando tudo aqui dentro. Não, cara, não. É muita coisa. Não. Calma aí. Né? Vamos ver se assim dá certo, galera. Vamos clicar aqui. Agora selecione o primeiro corner. Vamos vir aqui, ó. Vamos selecionar aqui. E aqui. Agora acho que deu certo, hein? O tamanho dali até ali deu 35. Eu coloquei 35 nas duas pontas. Só mandar cavucar agora. Agora não é 70, é menos 70. Apesar que, calma aí, deixa eu ver que coisa que eu trouxe. Menos 63, na verdade. Vamos colocar esse small storage aqui. Agora é só ligar a lever, né? Primeiro vamos ligar a lever aqui. Vamos ligar a energia aqui, certo? Vamos colocar aqui na nossa network. E agora pronto, galera. É só esperar ele fazer aí a construção. O resultado vai ser como? Vai ser daquele jeito. E aí a gente vai deixar esse buracão aí. E aos poucos a gente vai começar a construir nosso novo laboratório secreto.
Só quem deixa like vai saber, hein? Certo? Bom, galera, na verdade o shape card tava errado, galera. Não era aquele lá não, cara. Era esse daqui, ó, de Clean Query, certo? A gente já fez aqui, ele já tá arrebentando ali. Eu deixei acumular um pouco de energia pra mostrar pra vocês, ó. Aí, funcionando. Vamos entrar aqui, vamos mergulhar, vamos ver o bichão em ação, ó. O buraco já tá sendo feito, galera, olha lá. Já tá rasgando aqui, certo? A gente vai fazer nossa base aqui dentro, mano. Depois pra tirar essa água, eu não sei como é que vai fazer, não. Depois a gente vai ter que tirar essa água aí, mano, olha lá. Tá arrebentando tudo aqui, mano. Ele vai quebrar tudo um lado, depois ele vai quebrar o outro. Olha que maravilha, certo? Vai ficar essa água aí? Vai ficar. Depois a gente acha, pega outro shape e coloca aquele pra colocar a terra, tá ligado? 1.000.000.000 de anos depois. Aí, galera, já acabou aqui já, ó. Olha que maravilha. Eu não consigo descer lá porque tá muito baixo, cara. Mas se vocês forem ver bem, ó, é bedrock, velho. É bedrock ali, mano. Chegou já no fim do bagulho, galera. Nossa senhora. Agora a gente vai usar o outro shape pra poder construir o negócio que a gente quer aqui, tá ligado? E aí chegar lá embaixo, lá, a gente já vai poder construir já a nossa base, mano. Ela vai ficar escondida aqui embaixo do mar. Vai ficar da hora, galera, vai ficar da hora. É isso, no próximo vídeo eu mostro pra vocês o estrago que vai ficar aqui, aonde a gente vai construir a nossa futura base, certo? Então é isso, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que a gente faz live todo dia lá na Twitch, 7h30 da noite. Passa lá que o salve é garantido, certo? Então é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!